Salve, salve, Saiyajins, beleza? Aqui quem tá falando é Fábio Gamer e hoje eu vou jogar mais uma vez Power Warriors aqui no meu canal. Naquele dia, a gente parou com a parte que o Freeza lança uma Dust Ball capaz de destruir um planeta inteiro pra cima do topo. O topo Hakaishin, quer dizer. Daí o topo Hakaishin lança só uma energiazinha pra cima da Dust Ball do Freeza e destrói ela. Daí ele vai pra cima do Freeza e acerta um murrão na barriga dele, que faz ele cuspir sangue e manda ele pra longe. Hoje a gente vai pra próxima luta, que é a parte que o Goku e o Vegeta ficam lutando contra o Jiren. Mas antes de começar o vídeo, deixa o seu like, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Lembrando que aqui no canal é vídeo todo dia, às 10 horas da manhã. À noite eu costumo mais postar MV de animes. Então, para você não perder nenhum vídeo novo, ative o sininho de notificações. E compartilhe esse vídeo com aquele amigo teu que adora Power Warriors. Ah, pessoal, também gostaria que vocês passassem no canal do Lucas Davi. O canal dele é muito da hora, ele joga gameplays que nem eu. Ele já jogou Power Warriors. Acho que o que mais ele já jogou. Nossa, nem me lembro mais, gente. Só que ele apagou o canal dele. Apagou os vídeos. E falou que só ia voltar com o canal depois que o canal dele tivesse 20 inscritos. Por isso, passa lá e dá uma forcinha a ele. Beleza? Comenta lá, vim pelo RF Game Co. Beleza? Então bora pra saga.
Beleza, derrotei aqui o Goku e o Vegeta. Beleza, agora é a parte que o Goku e o Vegeta decidem aumentar o seu poder para conseguirem lutar com o Jiren. E o Goku se transforma em Super Saiyajin Blue com Kaioken, 100 vezes aumentado. É, eu acho que é 100 vezes, pessoal. E o Vegeta consegue a nova transformação dele, que é o Super Saiyajin Blue Evolution. Meu Deus, pessoal, mas o Goku e o Vegeta são muito bons trabalhando juntos, não é? Caraca, estamos cobrando aqui o Jiren. Beleza, derrotamos aqui o Jiren. Mas bom, pessoal, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Se eu der pra fazer só duas batalhas, porque se eu fizesse a outra, que é a parte que o Jiren luta com o Goku, luta de igual para igual com o Goku e o Vegeta, Goku Super Saiyajin Blue com Kaioken e Vegeta Super Saiyajin Blue Evolution, essa batalha ia demorar demais, pessoal, e o vídeo ia ficar muito comprido e não ia dar pra postar no YouTube. Mas bom, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Fui!